Olha aí, pessoal, aqui em Guapó-Açu, trator que vai empurrar o caminhão. O caminhão não conseguiu subir subida da rampa da balsa aí. Aí vai ter uma ajudinha aqui do trator aqui em Guapó-Açu. Ah! Vai! Vai! Vai, vai, vai! Vem, vai patinar! Subiu sozinho agora. Só foi um cutucão, só ele subiu rasgando. É isso aí, pessoal. A balsa agora tá liberada pra gente subir ela agora. Agora é nós. É isso aí, pessoal. Acompanha aí a gente aí, Scooby Pesca e Aventura. Pela Amazônia aí. Estamos aí. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal Scooby Pesca e Aventura. Comente. Deixa um likezinho lá. Para o YouTube notificar vocês aí. Olha o pessoal aí descendo aí. É isso aí, pessoal. Acompanha a gente aí pelo YouTube aí, Scooby Pesca e Aventura. Terminando a expedição aqui pela Amazônia. Tamo junto.